pode ser perfeito. Pode ser fácil se você ver o mundo de outro jeito. Se o que é errado ficou certo, as coisas são como elas são. Inteligência ficou cega de tanta informação. Não faz sentido, discorde comigo, não é nada demais. São águas passadas, escolho uma estrada e não olhe, não olhe pra trás. Yeah.